última vez que você sentiu dor de cabeça. A cefaleia é mais comum do que se imagina. Segundo a Sociedade Brasileira de cefaleia, a dor de cabeça é a sétima doença mais incapacitante do mundo. Só no Brasil, 140 milhões de pessoas convivem com ela, e dessas 30 milhões sofrem de enxaqueca. Existem algumas possíveis causas para a dor de cabeça, como estresse, anemia, problemas hormonais e até doenças graves ou crônicas. Mesmo sendo um sintoma de uma doença, a dor de cabeça é muitas vezes ignorada e automedicada para alívio imediato. É esse processo que preocupa os médicos, já que muitas vezes demora-se anos para ir ao especialista e realizar exames. Para alertar a população sobre o perigo da frequente dor de cabeça, ainda mais em tempos de pandemia, o mês de maio foi escolhido para a campanha nacional de combate à cefaleia. Para falar sobre o assunto, recebemos o Dr. Vanderlei Cerqueira de Lima, médico especializado em neurocirurgia e que atende em hospitais renomados como o Hospital Israelita Albert Einstein. Olá, gente. Boa noite. Bem-vindo a mais um bate-papo com Pedro Botalo. E hoje nós vamos falar um pouquinho sobre cefaleia. É, esse problema que de cefaleia, esse, essa doença que temos hoje afinge mais ou menos 140 milhões de brasileiros, né? Sendo desses 140, 330 milhões é, já evoluindo para enxaqueca, né? Então hoje eu tô com o doutor Vanderlei Cerqueira de Lima, que vai falar um pouquinho sobre essa situação, né? Quais são as novidades com relação ao combate ao tipo de, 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 de combate, de, de, de situações que a gente pode é, utilizar para amenizar esse tipo de problema. É, boa noite, doutor Vanderlei. Obrigado pela Bom, participação. Boa noite a todos vocês. Doutor, a gente sabe que a dor de cabeça, né, a cefaleia, é um problema é, extremamente. Complexo e é um problema que aflige muitas pessoas, não só no Brasil, mas no mundo, né? Sim, e, sim. e tem alguns fatores muito importantes que é estresse, alimentação, é, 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 realização de exercício. Quais são as características da pessoa que tem cefaleia? Quais são os tipos de, de pessoas? Quais os tipos de cefaleia que nós temos mais comuns aqui no Brasil? Bom, então eu gostaria de voltar só um pouquinho antes, tá? É que sentir dor, ter dor, não é bom para ninguém. E desde a antiguidade, desde a antiguidade, todo mundo achava que aquilo era uma coisa mandada pelos deuses, ou seja, uma divindade mandava para você, você tinha dor, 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 vamos dar o exemplo da dor de cabeça, e você tinha aquilo. Que pagar com aquela dor, ficando no purgatório séculos, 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 até você sair do purgatório, ou ah. seja, compensar os seus pecados. Ou então era feitiçaria, ou era alguma coisa mística que levava dor de cabeça. Só que tudo foi evoluindo medicina foi evoluindo, neurociência também foi evoluindo no decorrer dos anos. E aí, é, nós vemos hoje que, dentro da neurologia e neurocirurgia, Dor de cabeça, quem estuda, quem trata, quem cuida, é uma subespecialidade. Claro que existem várias causas, existe a própria causa é, neurológica, é uma causa primária, mas existem causas secundárias de uma doença do organismo como um todo. Um exemplo, um dia, uma pressão arterial descontrolada, a pessoa com estresse no seu dia a dia, que não tem o um controle. As alterações emocionais, alguns esforços físicos. Então, tudo isso contribui também para a dor de cabeça. As doenças inflamatórias também. Então, não significa que não tem novidades. Nós temos cada vez mais... É, um Tem que ter um diagnóstico. E a dor de cabeça, ela, ela é muito mal diagnosticada pelos profissionais de saúde e muito mal tratada pelos profissionais de saúde. Ou seja... Tratar a dor de cabeça não é fácil. É importante a gente saber dentro de um paciente, seja ele homem, seja mulher, tirar uma história como é essa dor de cabeça? É, é, qual a característica dessa dor de cabeça? Qual que é a localização? É direita é esquerda é toda a cabeça Que tipo de dor é uma dor latejante, pulsátil é uma dor é, súbita, o que que faz piorar? O que que faz melhorar? O que que você tem junto com a dor de cabeça? Náuseas, tem vômitos, tem tontura, é, tem alterações visuais. O que que acontece? Então essa história, esse diário de uma dor de cabeça, ela é fundamental. E basicamente nós temos dois tipos: aquela dor de cabeça aguda e aquela dor de cabeça que torna-se Repetida, de tempos em tempos. E aí é que é importante ter esse diário. Fazer uma avaliação, o um médico conversar com o um paciente para saber o que, que está acontecendo. Então, é, é, isso é na, no dia a dia, ou pode ser presencial, ou pode ser por telemedicina hoje em dia, a gente consegue fazer esses diagnósticos. Agora, é uma dor de cabeça coisa que você nunca teve, de repente tem uma dor de cabeça súbita, a pior dor que você já teve. Opa, aí não, aí é um sinal de alerta, então vamos nos preocupar. Você tem uma febre associada, você tem um pescoço rígido associado, então vamos procurar alguma coisa, tá? Mas o mais comum é, e aí entra lá naquele no próprio diagnóstico da cefaleia, porque a cefaleia é a dor de cabeça existem vários tipos e a enxaqueca é uma delas é um dos tipos de dor de cabeça ok doutor é, bom existem vários fatores que a gente estava conversando né é, talvez o mais em, em, em voga hoje seria o estresse que nós temos passado com essa pandemia e a situação que nós estamos passando é, mas tem a alimentação exercício até a parte é, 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 da pessoa já ter isso na característica dela é, genética, né? Sim. É, como que isso afeta uma pessoa? Que às vezes fatores de alimentação, estresse, é, falta de exercício, genética, qual, qual a porcentagem, o que fazer para que isso possa amenizar o problema? É, o que nós vemos é assim: que a dor de cabeça comete em torno de 10% a 15% da população do mundo. Acomete mais as mulheres do que os homens, uma proporção de 2 para 1%. Né, é acomete mulheres jovens também, acomete mais população urbana do que uma população é, é, é rural. Ela tem um fator de hereditariedade ou um fator de predisposição familiar que também varia lá em torno de 40 a 60 por cento, né? E geralmente ela sempre surge em torno, como eu já falei, dos 30 anos e desaparece. Geralmente numa pessoa mais idosa. Mas também na jovem, na mulher jovem, ela tem correlação com o período menstrual. Ou um pouco antes ou durante a menstruação, você tem uma dor mais frequente e desaparece geralmente no paciente idoso. Mas quando o paciente ele é idoso ou tem uma idade adulta e tem uma dor de cabeça totalmente diferente, aí nós temos que ficar alertas. Então, aí são vários e vários fatores. Quando eu tenho uma dor de cabeça, às vezes eu tenho o que a gente chama de sinais premonitórios, ou seja, alguma queixa, alguma manifestação. Por exemplo, eu posso ter um cansaço fácil, uma sensibilidade maior no pescoço, eu posso ter alteração do apetite, eu posso ter náuseas, vômitos, algum distúrbio gastrointestinal, algum distúrbio emocional, tipo irritabilidade euforia depressão e aí vem a dor de cabeça né Com todas aquelas características que eu falei aonde que ela se localiza qual a intensidade que tipo de dor pulsátil latejante é, é o que faz piorar o que que faz melhorar que remédios a pessoa toma já fez um tratamento ou não fez tratamento nenhum procurou um profissional ou não procurou um profissional então tudo isso volta na anamnese, ou na história que o médico tira. E aí, não tem que ser só especialista, nós temos que estar alerta para todos os pacientes. Por isso que ela é mal diagnosticada, por isso que ela é maltratada nos dias de hoje. Maltratada assim, mal conduzida no tratamento, isso que eu quero falar. tá? Não entendi. É que na verdade, doutor, até dá para entender. Graças a Deus eu não tenho esse, esse esse problema de cefaleia. Tenho outro, mas esse eu não tenho. É, porque a pessoa tem uma dor de cabeça e muitas vezes não dá importância. Ele vai lá na farmácia, compra um remédio indicado X ou então vê uma vê uma propaganda, né? E ele vai é, vai postergando para tomar uma atitude de procurar um profissional e eu acho que isso daí, é claro, quando vai se agravando, e aí fica uma situação: quanto mais tempo você demora para ter um diagnóstico correto, a situação fica pior. Isso é, interfere também até no, próximo, no próprio tratamento, não é? Sim, daí é aquela velha história: você acha que é uma dor de cabeça, você faz uma automedicação. Você vai procurar na farmácia qualquer analgésico. Ah, você ouviu falar que toma aquele remédio que ele alivia, toma um anti-inflamatório que ele alivia. Então, mudou a dor de cabeça? Você tinha uma dor de cabeça crônica? Ela tá diferente? Por exemplo, ela acorda você de madrugada? Você tem náuseas ou você tem vômitos? Você tem dificuldade para enxergar? Opa, vamos ficar alerta! Então, a dor de cabeça mudou a característica? Tá? Aí sim, tem que ter um profissional. E aí, o profissional, como eu falei vai fazer a história, vai fazer o exame neurológico ou o exame físico. Geralmente, nos pacientes com dores de cabeça crônica, o exame neurológico é normal. E aí, ele vai lançar mão ou não de um exame complementar. Algum exame que nós chamamos de imagem nos dias de hoje. Ou tomografia ou ressonância. E a partir daí, você vai dar a conduta, vai dar o tratamento adequado. É... Relatando até na situação que nós estamos passando, nós estamos é, tendo relatos da Covid. Há pessoas que têm a, a cefaleia têm relatado que esse tipo de cefaleia com a Covid tem intensificado a dor. Né? Isso é comum, a cefaleia é uma das características para quem tem Covid. Como que, que funciona, ah, doutor? Então, a cefaleia, hoje, ela faz parte também dessa doença inflamatória sistêmica que é a Covid-19. Causado pelo SARS-CoV-2 ou coronavírus. A incidência dela não é grande, é em torno de 8 a 30%, 35%. É uma dor de cabeça mais benigna. Ela é de menor intensidade. Então, o paciente relata porque ele tem uma doença inflamatória no pulmão, a, aquele vírus circulou no sangue, ele acomete vasos, o interior do vaso, que nós chamamos de endotélio. E, às vezes, é, é, isso aí causa uma inflamação nos vasos, alguns vasos até mesmo cerebrais. Então, se for uma coisa menor, é uma benigna. Mas a gente não pode, se, nós não podemos esquecer que ela pode se agravar, essa doença inflamatória. Eu posso levar uma trombose, eu posso levar, levar uma isquemia, que é um AVC, né? posso ter um sangramento. Então, aí, é aquela... É a exceção, não é o comum no dia a dia. Mas, ao mesmo tempo, não é só quem está com a doença em si. É aquele que teve a doença vai ter dor de cabeça. Tem aquele paciente que já teve a doença, já passou pela doença, então tem a famosa síndrome pós-Covid. Ele está em casa, ele não dorme direito, ele tem distúrbio do sono. Ele fica depressivo, ele fica isolado, ele fica restrito no seu ambiente familiar, e aí você vai mudar o seu comportamento, você vai ter é, distúrbios de sono, distúrbios de comportamento, e isso tudo facilita a ter dor de cabeça. Tem a doença e tem pós-doença também. Doutor, como que funciona um tratamento de cefaleia? Né? Depois que é procurado um. um, um... Um médico, como que funciona? Na... É claro, depende do indivíduo, é óbvio. Mas assim, o, o, o básico, como que é o tratamento? É a primeira, você tem que tentar localizar, tá, Aquilo que eu falei na história, saber que fatores podem estar desencadeando essa dor de cabeça. Você está fazendo uso de álcool? Você está fazendo uso de chocolate? Você está fazendo uso de queijo? Você está fazendo uso de embutidos, linguiça, salsicha? Isso, existem substâncias ali dentro, muito conservantes, entende? Então, a partir do momento que você tenta eliminar as causas, cuidado até com o uso de drogas, drogas ilícitas também, que às vezes causam dor de cabeça. A partir desse momento, você tendo a história, você vai tratar ou a crise, o quadro agudo da dor de cabeça, né? aquele paciente: ah, eu estou com dor de cabeça forte, vamos examiná-lo. Tem alguma coisa ou não tem nada? Se não tem nada, mesmo com exames complementares, vamos tratar analgésico, se for caso, anti-inflamatórios. Existem é, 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 medicações mais específicas no dia de hoje: tem anticonvulsivantes, tem os triptans, que nós chamamos, né? Que ele tem várias, vários várias locais de atuação. Porque uhum. a dor de cabeça ela é causada por uma cascata inflamatória existe um processo inflamatório é que leva a dor de cabeça. Então esses remédios eles vão atuar nessas cascatas. Então você tira o paciente da crise, mas se ele tem uma dor de cabeça de longa data, você vai fazer um tratamento que chama profilático, para que quando ele tenha outras dores de cabeça, sejam de menor intensidade e mais espaçadas as crises. Então a gente Perfeito. tem que ter a história, ela é fundamental, Pedro. Entendi. É, o senhor falou, hein, por exemplo, de alimentação, né? A alimentação também interfere na, na parte da cefaleia. Quais são os alimentos prejudiciais aí para a cefaleia, que cefaleia realmente, quais são os, os, os piores aí para que a gente... Excesso de café, hum. tá? Chocolate, tá? Álcool, queijo, porque tem a fermentação. E os produtos embutidos, né? Embutido é o que a gente chama, salsicha, linguiça, salame. Então existem substâncias, substâncias que fazem que um atuam lá nos vasos ou cerebrais ou extracerebrais e que vai desencadear uma reação, é, uma cascata inflamatória. Mas eu não posso esquecer também, por exemplo, se você não faz uma atividade física, se você não dorme de acordo se a sua alimentação é totalmente irregular, se você não se hidrata de uma forma adequada, evita essas outras drogas e listas que podem causar dor de cabeça também, e só aí você achando esses fatores causais, aí você entra com a medicação, ou na crise ou profilática, como eu falei. É, na verdade é Existem é, vários fatores para serem tratados ao mesmo tempo, né? Claro. Limitação, exercício físico, diminuir o estresse, que está muito difícil. Nós moramos numa cidade que competição é sempre o normal, né? Estamos passando por essa, essa pandemia, então o estresse é, é complicado, e tem o estresse natural da pessoa. É. Eu, eu sei que não deveria ser, tá? Mas as pessoas, eles se automedicam bastante, não só com causa de cefaleia. É, vamos fazer um, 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 um patamar um pouco para frente. Pessoa se automedicou, não deu certo, que tá errado. Quando é que ela tem que procurar um médico, pelo meu agora, realmente é para o especialista. Eu não tô falando que tá certo, gente, vou deixar bem claro. Passou dor de cabeça, tem que ir no especialista porque realmente pode ser um sintoma de uma coisa muito mais grave, mas infelizmente acontece. É, eu vou, eu vou, dar, eu vou dar alguns exemplos, tá? Existem alguns. A, a, a coisa mais comum é a, a dor de cabeça que nós chamamos de enxaqueca, né? Que a gente chama com alterações visuais ou não visuais, alteração de sensibilidade ou não de sensibilidade, alteração até mesmo de fala. Mas se você é um adulto, tem uma dor de cabeça que você Pode ser medicado em casa com analgésico. Melhorou? Tudo bem. Mas imagina aquela dor de cabeça que mudou a característica do seu dia a dia. Aquilo que é o alerta para você. Então, é aquela dor de cabeça súbita com pescoço rígido. Eu vou pensar num sangramento cerebral. Tá? É aquela dor de cabeça que está durando muito tempo, só de um lado mais de um ano, só de um lado. Opa! Vamos ver se não tem nenhuma alteração, nenhuma lesão cerebral. Aquela dor de cabeça que acorda você de madrugada, você vomita e aí melhora a dor de cabeça, você volta a dormir. Isso vai se repetindo. Então a gente tem que ter a preocupação que às vezes existem os tumores cerebrais, existe as hidrocefalias, aquela dor de cabeça é constante, peso. Que, você, que, que atrapalha o seu rendimento no dia a dia, atrapalha no seu trabalho. Você, de repente, tem algum adormecimento na mão, algum adormecimento na face, alguma paralisia do braço, da mão que vão e volta. Opa, isso aí tem, é um alerta. Então, aí você vai procurar um profissional. Mas você tem que procurar um profissional se a dor de cabeça não está resolvendo. Porque, às vezes, é uma coisa simples, precisa ser bem diagnosticada e adequadamente tratada com medicação. É, o senhor estava falando com relação a características, os homens eles são propensos a ter mais dor de cabeça e a mulher é enxaqueca, ou, ou é esse, Não, o, não, é não, é o, contrário. Não vamos... é o, o contrário. contrário. É o contrário? O homem é mais enxaqueca e a mulher é dor de cabeça? Não, não, não vamos colocar não. dessa forma, não, não. Tá? Eu errei é, tudo por é... enquanto, eu, ponto. Não, errei não errou, toda não. a informação que eu dei está zero, mas tudo bem, vamos lá. Não, vamos não lá. errou não. Então... É, são dados estatísticos. Ah. Vamos dar um exemplo bem simplório para você entender, <laughs> bem simplório, tá? As mulheres têm mais dores de cabeça numa frequência maior, dois para um, como eu já falei, tá? tá? Então, por quê? Uma das características, uma das, tá? É que a mulher ela tem estrógeno, é. e aquele estrógeno ele oscila no mês. O estrógeno ele retém água, às vezes a mulher está mais inchada. São fatores que ajudam a levar a dor de cabeça. Não significa que o homem não tenha dor de cabeça, não significa que a criança não tenha dor de cabeça, e não significa que o adolescente não tenha dor de cabeça. Todos nós temos. No decorrer da, de um mês, no decorrer de uma semana, quem não tem dor de cabeça, tá? Até por se alimentar de uma forma adequada. Mas a, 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 o que nos mostram é que as dores de cabeça, tipo enxaqueca, que é um tipo de dor de cabeça, é mais comum nas mulheres. É, bom, o senhor estava tá falando lá, existem vários tipos de de dor de cabeça, né? Tem enxaqueca, Existem, é, é claro, dependendo da característica, se é, se é em, em, em ponto x, ponto y, como que a gente identifica isso, doutor? Eu nunca tive enxaqueca, então não posso dizer para você que eu vou eu sei. falar. Vamos é, eu vou falar, a dor de cabeça, né? Tá. Então, por exemplo, você está trabalhando aí no seu dia a dia, você tá tenso, então ah, eu tenho uma dor de cabeça que ela é pulsátil, ou é lá na parte anterior. Ou ela é na parte lateral da cabeça, ou ela está na região posterior, até no pescoço. Nós sabemos que a grande localização das dores de cabeça é nessa parte frontal, frontotemporal. Essa é a região. Porque existe ah. uma, uma distribuição de um nervo chamado nervo trigêmeo. Ele é dividido em três segmentos: superior, médio e inferior. Então, como as dores de cabeça são mais nesse nível, é uma região que é mais. De inervação sensitiva. Então, essa é a localização. E aí, o profissional vai ver se tem ponto doloroso, vai ver se tem alguma artéria inflamada ou, ou, ou edemaciada. Ele faz o exame neurológico, olha para o paciente também. O paciente às vezes chega no consultório e fala assim: doutor, eu tenho uma dor intensa nessa região, a minha pálpebra, minha pálpebra diminui de tamanho, eu tenho. É, coriza né? eu tenho a, a, a face fica muito vermelha e várias vezes ao dia então você consegue. aí é no homem aí é mais frequente no homem é o que nós chamamos cefaleia em salva é uma uhum. característica do homem geralmente são aqueles homens perfeccionistas com queijo um queixo mais quadrado que a gente fala, e eventualmente existe até um, um termo. Você olha para a pele da face da pessoa. Tem um termo francês chamado podorange, né? d'orange skin. É a pele que parece uma casca de laranja. É a característica Entendi. do paciente, tá? Esse é um tipo de dor de cabeça. Mas também existe aquelas, aquelas dores de cabeça, como eu falei para você. Você está trabalhando, você está tenso, você está com rigidez, é, é tensão muscular. Não só do lateral da cabeça, do músculo temporal, na região occipital. Às vezes você tem problemas de, de articulação temporomandibular. Você tem bruxismo à noite. Aquilo é tenso. É, você tem artrites na região cervical. Você tem espasmos musculares na região cervical. Isso são fatores desencadeantes. E o médico vai palpando, vai vendo onde estão esses pontos dolorosos no exame neurológico de do um paciente. E aí ele consegue chegar é melhor a característica da dor de cabeça, afastando todas as causas e tratando adequadamente. É, todos os fatores que o senhor falou, de alimentação, de exercício, isso realmente é, é, depende mais do paciente do que qualquer coisa. Mas, por exemplo, o estresse... Também depende do paciente, entre aspas. Nós estamos passando por uma pandemia onde as pessoas têm se estressado mais do que o normal, né? Insegurança com relação ao emprego, à economia, ao futuro. Tem aumentado o número de cefaleias, pessoas reclamando de dor de cabeça, independente da Covid, não característica da Covid, mas sim de. por causa de estresse, assim? O senhor tem algum estudo sobre isso? Não, eu acho que tem uma constatação. Eu acho que as pessoas não. estão mais reclusas, Estão lá todo mundo no home office, todo mundo dando entrevista dentro de casa, trabalhando dentro de casa. Tipo, tipo a gente, gente né? Não... Tipo <laughs> nosso, né? Tipo nós, né? A... Eu tenho visto paciente todos os dias. <laughs> eu tenho que confessar isso para você. Ah, Tanto. Né? Mas pensa bem. Marido, mulher, crianças, alguém que ajuda no trabalho, todo mundo no mesmo ambiente. O relacionamento fica diferente. O e... estresse fica diferente. né? Você, às vezes, não, aquilo que você conversava com seu companheiro, sua companheira uma vez por dia no final da tarde, noite você tem que conviver no dia a dia com os conflitos. Né? É verdade. É, você tem que trabalhar e ver se seu filho ou sua filha estão estudando a distância ou não. E aqueles que não estão estudando, né? Entendi. então existe um estresse. É, é, aí eu, eu, eu falo é um distúrbio emocional. E aí você vai ter uma irritabilidade. Você pode ter uma depressão associada aí, devido a esse ambiente. Às vezes você fica eufórico, agitado. Quem não vai ter dor de cabeça com tudo isso? tem? Então não significa que estamos, está sendo mais, a incidência é maior para ter dor de cabeça. Não. Olha o que, que o ambiente está nos levando. Tá? tem é um constância maior, é esse, verdade esse é, um, é um novo é, normal é. então, esse novo normal você tem que se adaptar tem é pessoas verdade. ah, eu vou, vou morar numa casa enorme aí, então, ele fica no quartinho restrito o filho num quarto, a filha no outro e quando tem que estar todo mundo junto e quem não tem, só tem um cômodo é verdade quem é, e aí vai virar dor é de cabeça, com certeza é verdade, não, o senhor está falando a verdade, eu acho que é, com terapia com relação a relacionamento de casal de família, realmente nós estamos passando por todas as provas. Doutor Vanderlei, agradeço a sua participação. Se o senhor quiser deixar como entrar em contato com o senhor, um e-mail, alguma coisa, fique à vontade. Eu agradeço. Eu acho que foi um, uma, uma conversa muito boa que deu um, um, um up nas pessoas para saber quais atitudes tomarem gasto, se tiverem esse tipo de situação. Olha, você falou é uma coisa bem complexa, como eu já falei lá no início para vocês. Tá? É... Quem não tem dor de cabeça hoje no dia, no dia a dia? Tá? Então é um estudo difícil, o médico tem que ter uma paciência, o paciente também tem que dar informação adequada para o seu médico, se ele procurou o um médico, tá? mesmo por telemedicina, dá essa informação e aí sim, em comum acordo, vai ser tratado adequadamente. Que remédio é vai ser usado para o paciente? Isso a gente trata com frequência. tá? Eu mesmo, na minha vida, quando eu comecei lá atrás, lá atrás, quando eu era residente, eu lembro das primeiras reuniões no Brasil de, da Liga de Sociedade Brasileira de Cefaleia. É. Né? Eu lembro que eu tinha os meus professores, professor Wilson Sanvito, que está vivo até hoje, professor Roberto Melaranho, professor Zuckerman, é, professor Gilberto Scaffi e outros. Então, alguns já faleceram, mas eles foram pioneiros em estudar isso e ajudar todo mundo. E vem uma geração de profissionais, de neurologistas, claro que nós, neurocirurgiões, também estamos no meio, para ajudar todos os pacientes. Então, eu estou à disposição quando houver necessidade. Bom, é, obrigado, doutor. Fico muito agradecido, o senhor conseguiu dar muita informação para o público, aí, tenho certeza que ajudou bastante gente. Gente, obrigado, boa noite, até o próximo programa. त